Então, gente, esse vídeo é rapidinho. É porque eu quero mostrar pra vocês, ó, o quanto que ele tira. E olha que lá no meu quarto estava limpo já, mas ele aspirou tudo de novo, embaixo da cama, na cozinha. Olha só a quantidade de poeira, sujeirinha, cabelo. Quem tem. Olha só a quantidade. Ó. E a casa já tava limpa. Mas ó. Debaixo da cama, nos cantinhos. Aqui é o filtro que eu vou bater o filtro lá fora. É pra limpar ele. Mas então, quem acha que isso, o aspirador não funciona e não vale a pena, tá enganado. Olha. Quantidade de coisa que ele aspirou. Ele por baixo, ó. Essas vassourinhas dele saem. Eu vou botar ele. Vou mostrar pra vocês ele funcionando antes, como ele tava funcionando. E vou limpar esse filtro dele e ajeitar ele. É um vídeo, filho. Então, gente, aqui ele funcionando. Ele tem um sensor. Ó, vou bater, ó. Vou mostrar ele na estante. Espera aqui, agora quatro.
Você tentou comprar e a minha marca é muito linda. Eu gostei muito. Só não acho que funciona muito para passar pano no chão, porque é muito pequeno. Paninho. Mas o resto, ele bate, ele segura, eu gosto muito.